the Atlas V with Juno on a trek to Jupiter, a planetary piece of the puzzle on the beginning of our solar system. Ezequiel 1:1. No 30º ano, no 5º dia do 4º mês, quando me encontrava entre os deportados, às margens do rio Cobar, abriram-se os céus e contemplei visões divinas. 2. No 5º dia do mês, era o 5º ano de cativeiro do rei Joaquim. 3. Foi a palavra do Senhor dirigida ao sacerdote Ezequiel, filho de Buzi, na Caldeia, às margens do rio Cobar. Nesse lugar veio a mão do Senhor sobre mim. 4. Tive então uma visão. Soprava do lado norte um vento impetuoso, uma espessa nuvem com um feixe de fogo resplandecente, e, no centro, saído do meio do fogo, algo que possuía um brilho vermelho. 5. Distinguia-se no centro a imagem de 4 seres, que aparentavam possuir forma humana. 6. Cada um tinha 4 faces e 4 asas. 7. Suas pernas eram direitas, e as plantas de seus pés se assemelhavam às do ouro, e cintilavam como bronze polido. 8. De seus 4 lados mãos humanas saíam por debaixo de suas asas. Todos os 4 possuíam rostos e asas. 9. Suas asas tocavam uma na outra. Quando se locomoviam, não se voltavam. Cada um andava para frente. 10. Quanto ao aspecto de seus rostos, tinha todos eles figura humana, todos os 4 uma face de leão pela direita, todos os 4 uma face de touro pela esquerda, e todos os 4 uma face de águia. 11. Eis o que havia no tocante às suas faces. Suas asas estendiam-se para o alto, cada qual tinha 2 asas, que tocavam as dos outros, e 2 que lhe cobriam o corpo. 12. Cada qual caminhava para a frente, um para o lado aonde os impelia o espírito. Não se voltavam quando iam andando. No meio desses seres, divisava-se algo parecido com brasas incandescentes, como tochas que circulavam entre eles. E desse fogo que projetava uma luz deslumbrante, saíam relâmpagos. 14. Os seres zigue-zagueavam como raio. 15. Ora, enquanto contemplava esses seres vivos, divisei uma roda sobre a terra ao lado de cada um dos 4. 16. O aspecto e a estrutura dessas rodas eram os de uma gema de Tarsis. Todas as 4 se assemelhavam e pareciam construídas uma dentro da outra. 17. Podiam deslocar-se em 4 direções, sem retornar em seus movimentos. 18. Seus lábios eram de uma altura assombrosa, guarnecidos de olhos em toda a circunferência. 19. Quando os seres vivos se deslocavam ou se erguiam da terra, locomoviam-se as rodas e se elevavam com eles. 20. Para onde os impulsionava o espírito? Iam eles, e as rodas com eles se erguiam, pois o espírito do ser vivo, de igual modo, animava as rodas. 21. Quando caminhavam, elas se moviam. Quando paravam, também elas interrompiam o curso. Se erguiam da terra, as rodas do mesmo modo se suspendiam, pois o espírito desses seres vivos estava, também, nas rodas. 22. Pairando acima desses seres, havia algo que se assemelhava a uma abóbada, límpida como cristal, estendida sobre suas cabeças. 23. Sob essa abóbada, alongavam-se as suas asas até se tocarem, tendo cada um, sempre, 2 que lhe cobriam o corpo. 24. Eu escutava, quando eles caminhavam, o ruído de suas asas, semelhante ao barulho das grandes águas, a voz do Onipotente, um vozeiro igual ao de um campo de batalha. 25. Quando paravam, abaixavam as asas, e fazia-se um ruído acima da abóbada, que ficava sob as cabeças. 26. Acima dessa abóbada havia uma espécie de trono, semelhante a uma pedra de safira, e, bem no alto dessa espécie de trono, uma silhueta humana. 27. Vi que ela possuía um fulgor vermelho, como se houvesse sido banhada no fogo, desde o que parecia ser a sua cintura, para cima, enquanto que, para baixo, via algo como fogo que esfazia clarões por todos os lados. 28. Como o arco-íris que aparece nas nuvens em dias de chuva, assim era o resplendor que a envolvia. Era esta visão a imagem da glória do Senhor.
espírito do serviço, de igual modo, animava as rodas. 21. Quando caminhavam, elas se moviam. Quando paravam, também elas interrompiam o curso. Se serviam da terra, as rodas do mesmo modo se suspendiam, pois o espírito desses seres vivos estava, também, nas rodas. 22. Parando acima desses seres, havia algo que se assemelhava a uma abóbada líquida com cristal estendida sobre suas cabeças. 23. Sobre essa abóbada, alongavam-se as suas asas até se tocarem, tendo de cada um, sempre, duas que lhe cobriam o corpo. 24. Eu escutava, quando eles caminhavam, o ruído de suas asas, semelhante ao barulho das grandes águas, a voz onipotente, um rugido igual ao de um campo de batalha. 25. Quando paravam, abaixavam as asas, e fazia-se um ruído acima da abóbada, e ficava sobre as cabeças. 26. Acima dessa abóbada havia uma espécie de trono, semelhante a uma pedra de safira, e, bem no alto dessa espécie de trono, uma silhueta humana. 27. Vi que ela possuía um fulgor vermelho, como se houvesse sido banhada no fogo, desde o que parecia ser a sua cintura para cima, enquanto que, para baixo, via algo como fogo que fazia clarões por todos os lados. 28. Como o arco-íris que aparece nas nuvens em dias de chuva, assim era o resplendor que a envolvia. Era esta visão a imagem da glória do Senhor.